Tá piscando, tá gravando. Salve, salve. Boa noite, boa noite. Firmeza total. Segunda-feira, graças a Deus. Mais um dia bem sucedido. Muito trabalho. Algum desgaste. Sempre é complicado. Mas tudo certo, vamos que vamos. Caminho de casa, é isso aí. Obrigado aí a todos vocês aí que assistem os meus vídeos, acompanham aí as redes sociais, dão seus palpites. E ainda bem que aquela cambada de filha da puta foi embora do canal. Só ficou lá mesmo quem gosta, quem dá opiniões construtivas, críticas. Lógico que são aceitas, mas não deboche nem patifaria, xingamento. Aí não, tio. Só que agora nós temos uma outra tática, né? Não retruco, não falo porra nenhuma, né? E já era, mano. Essa é a nossa nova política agora de YouTuber, man. Então é isso aí, quem quiser colar na loja aí, é um prazer. Estamos ainda numa reforma braba lá que não acaba. Estamos tentando aí inaugurar a lanchonete, mas tá difícil. Mas nós vamos que vamos. Com força, fé, foco, vontade, sem nunca parar. Como nós nunca paramos de filmar e nunca vamos parar, né? Nós não estamos atrás de 1 milhão de views, nada. Estamos atrás de viver. Aqui que o moleque caiu, que ele falou, ó, ele virou pra esquerda aqui, disse que catou uma aguinha, deu uma deslizada que ele viu um carro. Aí fudeu. Aí foi chão. Aí não tem jeito. E aí, tio? Ainda bem que ele deu certo, hein, meu? Mas você vê, o cara dá 7 e entra, que adianta? Picas. Picas. Estamos sem buzina, brother. Sufoco danado sem buzina, mano. E está chovendo, cheiro de pizza de calabresa. Tá chovendo mesmo, tio. Olha, limpando a lentes, limpando a lentes. Aê! Que mais? Desculpa aí a falta de salve que os caras pedem. Porra, manda um salve no seu próximo. Pode deixar que eu vou mandar. Não, eu esqueço. Não tem jeito, mano. Muita mensagem lá no Zap Zap. Outra coisa, né? Os caras, porra, manda um áudio pra mim aí. Felizmente, de vez em quando não sou eu que tô lá no Zap. E não tem essa de mandar áudio, porque lá é um telefone comercial, né, meu? Mas já começar áudio, fodeu, tio. Vixe, raio brabo. Aí todo mundo tá me perguntando, né, qual que é a minha opinião
sobre o retorno do Charlie Brown. Na minha opinião, não existe retorno do Charlie Brown. 2 caras morreram, uns não fazem parte dessa ideia aí, né? Então eu acho que, sem querer ofender ninguém, sem querer treta com ninguém, porque eu não quero treta, né, meu? Mas eu não participo dessa ideia aí, sinceramente. Sorte a eles. É como a Gra falou. Não sou contra a levar a obra do cara, a mostrar, enaltecer. Só que tem formas e formas para isso. Pessoas e pessoas, né, meu? Então tem pessoas envolvidas aí nesse projeto que é mero interesse. Também não vou citar nome, não vou falar nada, tio, nada. Nada, longe de mim. Mas quem conhece a história sabe, né, meu? Agora você colocar uns caras aqui que não tem nada a ver com a história do Charlie Brown, né? Tudo bem, são músicos, mas quando o Chorão tava vivo, os caras não tinham amizade com o cara. Dá pra entender? Então quer dizer, pega leve aí, né, brother? É nóis, até o próximo vídeo.